E aí, torcedor verde, acabo de trazer uma notícia que muitos estavam temendo no Verdão. E se você quer ficar ligado em tudo o que acontece no Palmeiras, já se inscreva nesse canal que eu te atualizo todos os dias. O grande desafio para o Palmeiras na próxima temporada é manter a força vitória que acompanha o Palestra por 2 anos. Entretanto, há uma pendência no atual elenco que incomoda a torcida do Verdão em a renovação contratual de Dudu. A situação está emperrada desde a última oferta do clube ao jogador e nesta sexta-feira, a 16, a presidente Leila Pereira abriu o jogo sobre a negociação. O Palmeiras fez uma proposta extremamente interessante, benéfica para o jogador e para o clube também, extremamente justa. Normalmente a presidente assina por último. Eu não posso fazer mais do que estamos fazendo, é o máximo que o Palmeiras pode chegar. Não falo os termos, mas é uma proposta extremamente interessante para o jogador, cravou a mandatária palestrina. Na sequência, Leila seguiu e expôs o posicionamento do Palmeiras, em um claro ultimato nas entrelinhas: "Na última vez que conversei com os agentes do Dudu foi há uns 15, 20 dias, e falei que essa é a última proposta do Palmeiras, que é extremamente correta e interessante para o jogador. Não posso mexer mais uma vírgula. Já avisei que é a proposta final." As partes já estão pré-acertadas para um contrato que terá duração até 2025 e existe uma cláusula que determina a renovação automática para 2026, se o camisa 7 for acionado em 50% dos jogos do Alviverde. No entanto, o staff de Dudu pleiteia uma quantidade menor de partidas para que a cláusula supracitada seja engatilhada, algo em torno de 15% dos jogos. Existem outras insatisfações por parte dos agentes do Baixola, que tem contrato até dezembro de 2023 e a partir do meio do ano, poderá assinar um pré-contrato e deixar o clube. Tá gostando do vídeo? Já deixe seu like para continuar recebendo todas as novidades do Verdão. Na entrevista aos repórteres Felipe Zito e Thiago Ferri, a presidente seguiu com seus recados, mas valorizou o peso de Dudu para o Palmeiras. O Dudu, como tenho dito diversas vezes, é um atleta extremamente importante para o Palmeiras, é um ídolo, eu tenho um carinho grande pelo Dudu. Ele chegou quando a Crefisa chega, em 2015. Conquistamos vários títulos juntos. E o que acontece? Para mim, esse assunto está resolvido. Só não está porque o atleta não assinou ainda, mas eu já assinei. O que foi combinado foi escrito no contrato e eu assinei. Em nenhum momento eu voltei atrás no que eu combinei com o atleta e os seus representantes. Não sei por que a não assinou, acho que ele está viajando. Por mim teria sido finalizado. Estou aguardando a posição do jogador, afirmou Leila. A presidente não deixou de alfinetar e jogou a responsabilidade para o ídolo. Em temos mais um ano, Dudu tem 2023 inteiro para ficar no Palmeiras. É desejo da presidente que ele fique, mas o que o Palmeiras propôs é o máximo para um jogador como Dudu. Sempre reconheceremos toda a dedicação, empenho e talento dele, mas o que estamos propondo é extremamente benéfico. Eu sinceramente não entendo por que não foi assinado até agora. O atleta já tinha dado ok verbalmente, não sei se querem mexer em mais alguma coisa. Mas eu garanto que o que eu propus e assinei é o que vai ser feito. Se não puder, paciência. Para finalizar, Leila responde se a possibilidade de perder Dudu não pode ser o estopim para a insatisfação da torcida, um desfalque impactante para Abel Ferreira, e não me preocupa. O que nós temos é um time extremamente unido e capacitado. A grande estrela é a nossa equipe. O Palmeiras não tem uma estrela, todos são estrelas e são capazes. É por isso que disputamos todos os títulos. Temos uma grande equipe. Ninguém é melhor que ninguém, um complementa o outro. Uma coisa importante é que o Palmeiras é maior que a presidente, maior que todos. O Palmeiras tem 108 anos, as pessoas passam e o Palmeiras fica. Ninguém é insubstituível, eu também não sou. Temos que trabalhar para o que é melhor para a Sociedade Esportiva Palmeiras. É para isso que fui eleita, para proteger os interesses do clube. Essa foi a notícia de hoje. Você acha que o Palmeiras já deveria ter renovado com o Dudu? Quero saber o que você acha nos comentários. Se inscreva no canal e deixe seu like para não perder os próximos vídeos. Até breve.